Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Aqui, nesse ano que termina, ou no outro ano que começa, eu não sei como a gente deve falar, sabia? Eu não sei como a gente deve falar, se tem um ano acabando ou se tem outro começando. Eu só sei que para Deus, eu falei isso para os empreendedores católicos semana passada, eu só sei que para Deus não tem presente, passado e futuro. Vê se me entende. Então, para Deus, o ano de 2019 já começou no coração dele. Dá para entender o que eu quero dizer? Não dá mais para eu querer empurrar. Está muito alto meu som? Sabia, vocês têm que olhar se está alto, que minha voz, você sabe como é o negócio. Ah, o Wellington está vendo. O Wellington está lá no fundo. Wellington, você vê como é que está aí, que você sabe como eu sou, né? Me perdoa, toda vez eu falo a mesma coisa, gente. Sabe o que é? É que eu falo alto. E me irrita demais quando eu vou em algum lugar que a pessoa fala alto demais. E fica me irritando aquele barulhão. Então eu tenho que cuidar, o pessoal tem que cuidar de mim. Se 2019 já começou no coração de Deus, gente, tem que começar no meu também. 2018 para 2019 não pode ser só uma mudança de calendário. No coração de Deus essa mudança já começou. Não pode ser mais algo. Eu falo isso para mim. A cidade, eu li esses dias, Maringá, cidade encantada. É aqui dentro que tem que estar essa luz. Em Deus, com Deus e por Deus. É que 2019 será assim. E vou dizer algo que Deus colocou no meu coração. Não é de agora. Sempre de um ano para o outro, o pessoal começa a falar assim: ah, vamos deixar para o ano que vem. Quando chega no ano seguinte, fala assim: ah, depois do carnaval a gente vê. Não é assim. O que Deus tem colocado no meu coração é que a decisão é agora. Sabe, gente, um ano cabe dentro de um dia. Um ano cabe dentro de uma decisão. Um ano cabe dentro de uma coragem. E tem coisas que se eu não resolver agora, não tem volta. Estava dizendo dos meus netos aí. A Paula, quando ganhou o meu primeiro netinho, que está com 2 anos, vocês lembram de toda aquela história da vida dela. E o parto ainda foi rápido, com 1 hora. E você sabe que há 20 dias atrás, quando ela foi ganhar neném, chegou no horário do meio-dia, ela sentou na cadeira do almoço. Falei, o que foi, fia? Uma dorzinha pequena aqui. Falei, você vai no médico? Você vai no médico? Não, mãe, não, isso aqui é normal. 3 da tarde, na hora da misericórdia, lembrei da Paula. Fia, e daí? Tô com aquela dorzinha ainda, mãe. Eu falei assim para ela: você vai no médico agora, senão eu te arrebento por telefone, menina. Eu te arrebento por telefone porque tem coisa que não tem volta. Tem coisa que não tem volta. Você vai agora. Diz que ela desligou o telefone e falou assim para a minha outra filha: essa mãe é um exagero.
E aí eu gritei para ela ainda: aqui, menina, quem obedece não erra. Diz que ela falou assim para a Paty: deixa eu obedecer a mãe então. Foi na médica, 4 da tarde. Umas 5 da tarde, 4 e meia, 4 e meia, 5 não, 4 e meia da tarde, ela ligou: mãe, eu acho que chegou meu dia hoje, porque eu fui na médica, e ela falou que é para eu ir para o hospital. É, mas e daí? Não, ela não deixou nem eu ir para casa mais, falar tchau para o Lucas, nem pegar minhas coisas, mas ela disse assim que é porque demora muito até fazer a ficha no hospital. Dilatou, não? Ela não disse nada, só disse que eu evoluí bem. Falei: nossa senhora. Você vem cuidar do Lucas? Falei: a mãe está indo. Eu cheguei em casa, do meu trabalho, eu trabalho lá perto do posto de Zentão. Você imagina eu chegar aqui. Vim correndo, cheguei em casa, peguei o telefone e mandei assim para aquele grupo da família: reza que a Paula foi no hospital, 5 horas. 5h20, a Paula ganhou nenê. 20 minutos, teve o parto normal em 20 minutos. Quando ela foi na médica, estava com 8 centímetros de dilatação. E se ficasse em casa, minha gente? Ia ganhar nenê sozinha em casa? Porque o negócio, eu percebi que apertou, pula fora mesmo ali. Entendeu? 20 minutos. 20. O Fábio, o pai, o marido dela, estava preenchendo as fichas ainda, escutou e falou: é meu filho. E eu digo isso para vocês para dizer que tem coisa que não tem volta. Tem coisa que tem que ser decidido agora. Nesse ano de 2018. Tem decisões que tem que ser tomada agora. Porque o ano que vem pode não dar tempo. O ano que vem pode ser tarde. E vou dizer para você o que Deus tem colocado também na minha alma. E não é de agora. Que eu vou conseguir caminhar, terminar 2018, começar 2019, à medida que eu agradeço. Eu tenho percebido na minha vida que a chave para abrir todas as portas chama-se louvor. Chama-se: muito obrigado, meu Deus, é isso aí, o Senhor teve comigo. Não é uma babaquice isso, não. É eu me colocar no meu lugar. O problema em si continua. Mas quando eu agradeço, Deus me coloca acima dele. E percebo também que é diretamente proporcional. Quanto mais aumenta em mim um coração agradecido, mais aumenta em mim a força para caminhar. Mas aumenta em minha coragem, o ânimo. Então eu percebo, eu estava vendo, estou vendo a Rosemar daqui, gente, a hora que eu entrei, a Rosemar lutou com um câncer, nunca se abateu. E quando estava lutando com o câncer, ainda é aquelas mães que cuidam dos bebezinhos por alguns dias, sabe? Até os bebês que estão para adoção. E hoje, a hora que eu entrei, a Rosemar está mais bonita que antes. Não caiu, não deixou abaixar as mãos e louvou e agradeceu. Eu percebo que é diretamente proporcional, minha gente. A nível universal, é uma verdade inquestionável, ao menos espiritualmente. O louvor é o maior exorcismo que existe, minha gente. E não é parar assim. Não é parar na desgraça. Meu Deus, eu te louvo, porque esse ano o Senhor ainda não arrumou aquele que meu coração deseja. Não é para parar aí. Senhor, eu te louvo, porque ainda não apareceu, mas pela tua graça aparecerá, meu Deus. É continuar assim. 2018, ao menos o meu 2018, me deixou marcas. Eu tenho marteladas no coração, sim, de pessoas que eu nunca imaginei que pudesse martelar meu coração.
E você sabe quando você martela o dedo que você vai pregar um prego, fica aquela carne, aquele sangue talhado aí? É assim que estava meu coração. E eu não posso, você não pode, nós não podemos entrar em 2019 com as feridas abertas de 2018. As feridas que o ano de 2018 abriu. E só tem um bálsamo, só tem um remédio para curar o meu coração de 2018. É louvar, é agradecer a Deus pelas pessoas que de uma maneira ou de outra me fizeram crescer. É louvar, é bem dizer para a Deus que aquela pessoa que eu queria matar me ajudou a ser um pouco melhor. É um louvor, não de quem só levanta as mãos, mas é um louvor de quem age. É um louvor como Ezequiel, no capítulo 37, que profetizou sobre uma montanha de ossos secos. É profetizar sobre os ossos secos da nossa vida. É caminhar 2018 como se ele não tivesse fim. Começar 2019 como se fosse simplesmente a continuidade de 2018. Tendo o coração repleto de profecias, minha gente. É preciso que eu profetize sobre o meu 2019. É preciso que eu profetize que será uma bênção. É preciso jogar fora as falsas profecias que nos falaram em 2018. É por isso que a palavra que eu peguei para você hoje e para mim, eu até cheguei e perguntei: quem tem a Bíblia? Que a minha trouxe a Ave Maria. Quem tem a Bíblia da tradução da CNBB? Porque esse texto está maravilhoso nessa tradução. A minha tradução da Ave Maria e essa CNBB. Aí tem alguém aí que me emprestou. A Denise pegou com alguém. E depois me pega. Aqui, por favor, no final. Josué. Josué, capítulo 1. Versículo 6. 6 seguintes. Vou até o 10, até o 9. Eu sei que você já ouviu muito essa palavra, mas talvez seja de uma maneira nova que você vai ouvir hoje. Uma maneira nova. E eu vou pegar a tradução da CNBB, é a mesma palavra, só que ela tem uma palavra a mais do que na tradução Ave Maria, que é o que rasga meu coração. Diz assim: olha, escuta essa palavra. Josué, Moisés tinha morrido. E Josué tinha que levar um povo à terra prometida. Levar um povo. Lá teria que enfrentar gigantes. Era uma terra que manava leite e mel. Mas teve que lutar. E quando ele ia entrar na terra prometida, Deus falou assim para ele: não te deixarei, Josué. Nem te abandonarei. Olha isso, minha gente. Seja forte e corajoso, pois farás este povo herdar a terra que jurei dar a seus pais. Isso aqui tem a mais na CNBB. Sim. Sê forte. E muito corajoso. E muito corajoso. E cuida de agir segundo toda a lei que Moisés, meu servo, te prescreveu. Não te desvie nem para a direita e nem para a esquerda. Olha isso. Se essa palavra cair no nosso coração, não tem nem necessidade de pregação mais. Não te desvies nem para a direita, nem para a esquerda do que está aqui nessa palavra. A fim de que tenhas êxito por onde quer que andes. Não se desvie nem para a direita, nem para a esquerda do que está aqui nessa palavra.
para que tenha êxito onde quer que você ande. Não cesses de falar desse livro da lei. Medita nesse livro, medita nessa palavra dia e noite, para que procures agir de acordo com tudo que nele está escrito. Se você agir de acordo com tudo que nele está escrito, farás prosperar teus caminhos e serás bem sucedido. Eu não te ordenei que sejas forte e corajoso? Então não tenhas medo, não te acovardes, pois o Senhor teu Deus estará contigo por onde quer que vás. Palavra do Senhor. Não é demais? Não, me fala. Não, merece uma salva de palmas, não merece, gente? Essa palavra merece uma salva de palmas, gente. Nós queremos tanto dar certo na vida. Nós queremos tanto dar certo. E Ele nos fala isso. E eu tenho certeza que em 2019 nós temos muitos gigantes para enfrentar. Assim como eu tenho certeza que em 2018, quando iniciou 2018, o céu se rasgou e todos gritaram com o Pai: "Sê forte e corajoso! Sê forte e corajosa, Marisa!" Tenha certeza que em 2019 o mesmo céu vai se rasgar. O mesmo Pai vai gritar: "Seja muito forte e corajosa! Muito forte e corajoso!" E essa palavra, ser forte e corajoso, foi tão profética na tua vida e na minha, que nós estamos aqui hoje, gente, professor, eu estou chegando no final de 2018, eu consegui, você conseguiu, essa palavra de Deus é tão profética, que você está aqui, talvez esteja aqui desempregado, talvez esteja aqui sem esperança, talvez esteja aqui sem forças, mas está aqui, Vitor. Você veio, você passou por tanta coisa esse ano, não passou? Tanta dificuldade, mas está aqui. Você está aqui. Portanto, nesse ano, nós temos que começar, como diz a palavra na missa de hoje, nós temos que começar como foi a palavra domingo, o Evangelho, como João Batista, preparando o caminho do Senhor, preparando o caminho do Senhor. Temos que começar assim, aplainando as montanhas. Aterrando os vales. Montanhas de desamor dentro de casa, montanhas da falta de fé, montanhas da falta de esperança, montanhas de amargura. É preciso cortar, aplainar as montanhas, é preciso encher os vales de amargura do amor de Deus. É preciso entregar para Deus o que está no meu coração. Sábado agora, pregando num grupo de oração, um grupo de oração jovem. Foi uma experiência fantástica. E quando eu cheguei, é um grupo de oração jovem, mas alguém me procurou. E não era jovem. Também não era velho. Ele foi, está lá nesse grupo há muito tempo. A humildade dele acabou comigo. Ele, Marisa, chorava: "Por favor, me ajuda." Ele deve ter uns 45 anos, por aí, 50. Uns 45. "Me ajuda,
Marisa, eu estou sofrendo. Eu estou pecando de um jeito na minha área sexual, que eu confesso, e eu nem chego a comungar. E você pensa, e começou a falar para mim, e eu não queria escutar as dores dele, e eu não quero passar a mão no pecado, mas no pecador sim. E eu dizia para ele, tenha paciência com você mesmo. Eu digo para você que está aqui, tenha paciência com você mesmo em 2019. Em 2018, não em 19, agora. Errou, caiu, levanta. E eu dizia para ele dizia, não tenho nada, aqui dentro não tem nada. E eu dizia, que bom, entrega o que você tem. É o pecado. É isso, São Jerônimo, conta-se de São Jerônimo, que no dia de Natal, olha só, no dia de Natal, diz que Jesus apareceu para ele e falou, Jerônimo, São Jerônimo foi quem traduziu a Bíblia para o latim. Inteligentíssimo. Jerônimo, é meu aniversário. Você pode me dar um presente? Claro, algo que seja teu, Jerônimo. Claro, Senhor, o que eu tenho que é meu? Talvez a tradução da Bíblia? Então todos esses anos de trabalho, eu rasgo agora. Eu queimo agora essa tradução. Não, Jerônimo, falou Jesus. Muito obrigada pela tua generosidade, mas não. Então, eu te dou a minha vida. Eu te dou os meus olhos. Pode me deixar cego, diz que São Jerônimo falava para Jesus. Pode me deixar cego. Eu te dou os meus ouvidos, pode me deixar surdo. Pode me deixar mudo, diz que ele dizia. Eu te dou a minha vida, pode me levar agora. Eu estou pronto para morrer agora. Jesus, Jerônimo, muito obrigado, mas o que você está me dando é algo que é meu. Os teus olhos, a capacidade de traduzir a palavra, a tua vida, me pertence. Eu quero algo que seja teu de presente na noite, nesse dia de Natal, dia do meu aniversário. Um presente, algo que seja teu. Mas eu não tenho nada, Senhor. O que eu posso ter para te dar que é meu? Jerônimo, os teus pecados. A única coisa que é tua, que é teu, é o pecado. Talvez o que nós precisemos seja isso. Entregar nossos pecados, a única coisa que nós temos. É um Deus que ama. Entregar o meu pecado significa, gente, talvez voltar para um novo caminho. Entregar o meu pecado talvez seja correr de novo para os braços do Pai. Enxergar o meu pecado, sim, mas saber que Ele é maior. E se você for ver a palavra de hoje, a palavra de hoje, já vou começar a rezar. A palavra de hoje é o bom pastor. A ovelha se perdeu. Oh, minha gente, eu me perdi tanto na vida. A ovelha se perdeu. E o pastor não questionou por onde que ela andou. Só foi atrás dela. Só foi atrás dela. E eu dizia para aqueles jovens, Deus teve paciência comigo. E eu dizia para eles, eu também fumei muito na minha vida, eu dizia. Eu bebi muito na minha vida. E eu louvei. E eu dizia isso mesmo, obrigado meu Deus por esse cigarro que me derruba. E fumava 2 maços por dia. E quando enchia a cara, fumava 3. E sabia de Deus. É por isso que eu olho para o meu coração e para o teu. Olhava para o coração daquele rapaz e dizia, eu não estou dizendo para você, eu quero dizer o que Jesus disse, vai, não peques mais. Mas eu quero dizer para você, saiba que Deus existe. Derruba essa parede que faz com que nós enxerguemos Deus como Ele não é. Deus
um julgamento. Haverá. Mas hoje eu vivo com os braços do Pai aberto, falando: vem. E atravessar 2019, terminar 2018, significa isso: correr para os braços do Pai e entregar para Ele o que eu tenho. Eu tenho nada, é nada. Eu tenho pecado, entrega o que é teu, eu entrego o que é meu. Que no dia de Natal, nós possamos falar para Ele: pega o que é teu, Senhor. Pega o que é meu, Senhor, o que é meu. Pega o meu pecado. Jesus no presépio, faz com que aquele grito do povo exilado na Babilônia chegue até nós. Que grito é esse? O grito da primeira leitura de hoje, que diz: tem ânimo, tem coragem. A primeira leitura de hoje, Livro das Consolações, Isaías capítulo 40, que diz assim: uma voz misteriosa diz assim: consolai o meu povo, consolai. Diz para Jerusalém que as lidas dele estão acabadas. Primeira leitura de domingo, Baruque capítulo 5, versículo 1, que diz assim: tira as vestes de luto, tira as vestes de luto. É como se Deus tivesse engasgado, gritando para nós: coragem. E ele continua no profeta Isaías: um menino nos foi dado. No capítulo 9 ele diz: um menino nos foi dado. Será que dá para entender que o grito dos pastores, quando o anjo falou para os pastores: eu anuncio para vocês uma boa nova, é um grito que está vivo pelos séculos e nos alcança. Jesus no presépio é essa voz misteriosa que grita para nós: não, fortalece a tua mão vacilante, fortalece o teu joelho. Jesus, é por isso que a palavra de ordem para 2019, minha gente, é coragem. A palavra de ordem para 2019 é Jesus, força de Deus. Ele é a terra prometida que eu tenho que conquistar. É Ele. E tenho aprendido que quando fala pedi, vos será dado, batei, a porta vos será aberta. Eu tenho que pedir a Deus, eu tenho que pedir ao Espírito Santo. Não deixa cair a tua mão por causa da provação. É o que o Senhor pede para nós. E lembrei de uma coisa agora que pode parecer... Mas lembrei agora. Vim para a celebração da palavra. De terça não tem missa aqui, né? Celebração da palavra. Eu acho que eu encerro com isso. E quando eu saí da missa, bem em frente à roda gigante, mas aqui na calçada, uma senhora com os cabelos completamente brancos, segurando um filho bem maior que ela numa cadeira de rodas. E ele era muito limitado fisicamente, com as mãos viradas, as pernas esticadas e um pouquinho acima do peso. E aquela mãe, velha, gente, virada para a roda gigante, o filho olhando, ela falou assim para ele, sorrindo: eu prometo, filho, você quer subir lá em cima? Eu não sei como ela ia levar, mas ela ia. E continuaram os dois olhando para aquela roda gigante. Talvez seja isso. Talvez seja o pai olhando para você e para mim e falando: fia, você quer subir lá em cima em 2019? Fia, filho, eu posso te levar. Independente da tua limitação física, da minha, eu penso que o Senhor nos diz essa noite: você quer ir lá em cima? Não joguemos mais
balde de água fria em nossos sonhos. Não diminuamos a vitória de Deus em nossas vidas, porque o Senhor pode nos colocar lá em cima. Espiritualmente falando, filho, você quer? Eu gostaria que nós, nessa penúltima reunião do ano, gritássemos para nós: fortalece as mãos desfalecidas. Que nós possamos agora fechar nossos olhos e imaginar Deus atrás de nós mesmo, nessa cadeira de rodas que é a nossa vida. Um Deus que pensa na minha vitória espiritual. Um Deus que quer que eu tenha uma experiência pessoal com Ele, ainda nesse ano de 2018. Um Deus que sonha os meus sonhos, que grita para mim: vamos, coragem. Um Deus que três leituras, três dias seguindo, diz: coragem, não tenha medo, seja forte e corajoso. É nessa dinâmica do coração de Deus que nós queremos entrar nesse momento, nessa noite, para que não haja simplesmente uma mudança de calendário na nossa vida, mas haja uma mudança de comportamento, uma mudança da tristeza em alegria, mesmo diante das provações, alegres, porque a palavra diz que nosso Deus não nos abandonará. E eu olho para você e digo: é o Senhor quem comanda, é o Senhor quem manda, e Ele só pede uma coisa para nós: coragem, ser muito forte, ser muito corajoso. Ele está no comando, Ele manda, Ele tem a última palavra, Ele pode. É Jesus, é o Senhor, é o Deus, para Ele a nossa vida.